Eu tirei escudo, tirei tudo. Depois veio o F. Eu fiz a mesma coisa, o Bisa deitou. Eu só deitei Então, um mas foi toque, na não hora fiz que eu mais nada. marquei. Quando eu marquei, foi a hora que vocês enxergaram geral, filho. Eu não entendi nada, eu só tava só. Eu joguei a minha ult, não deu dano a ninguém, não, eu acho. Uai, sim, molequinho. Ah, peguei o boneco certo Pô, agora, de hein? primeira, Finalzinho. cara, primeira win. Finalzinho foi nossa, mano. Isso aí, tô chegando a 1.000 eliminações que ele aqui, tá? Tu matou 220. quanto? Tu matou Matei quantos agora no 3, final, cara. Eu Bisa? matei 3, o Bisa No matou final 6. agora eu matei 4. Eu falei, matou 6. Eu não matei ninguém. Pô, na moral, mano. Aí, eu saí, pagando daquela paradinha ali do lugarzinho que eu tava. Saí Geral já, de tipo costa, mano. assim. Pô, peguei um de lado, brrr, maltratei. Peguei o outro se rilando aqui. Pô, de Prowler, filho. Pô, a Prowler é muito sinistra, mano. Ela com a peça, não dá não, mano. Tipo, e sem. E tem que estar tá sem. E tem que estar tá sem o. Sem mira. Sem mira, só no coco, filho. Já cai tudo já na hora. Pô, na moral, R99 cantou. Viajante do mundo. Matei só um, fiz nada, mano. Pra manter. Olha só, Mas dava não pra tem mim ter como matado ter. 4 pela conta de dano. 4. Dava pra eu ter matado mais, cara. Eu vou te falar, essa partida eu só dei dano, filho. Eu só halfei. Eu acertei tiro A Watson em que uma, tava ali acertei atrás, a tiro última a em outra. morrer. Eu dei tiro nela, pra caramba, ela correu pra trás da árvore e foi rilar, tá? Porque ela E tava eu muito dei tiro nela, sinistra. depois que ela Aí rilou, daqui a eu tava pouco só olhando, olhando. aí eu falei, pô, ela tá ralfado, Fagner, vai vir, vai matar ela. Tranquilo, daqui a pouco tu aqui atrás, eu já logo raciocinei, foi pro dano, que é ótimo. Então, eu ouvi ela antes dela aparecer, foi na hora que eu ouvi. Olha lá Eu as falei, tá aqui eliminações do meu atrás. bonequinho, viu, viu? Não. Tô com 621, filho. Vai lá, 821 Fagner. eliminações. Vamos pra onde? Vamos lá de novo? Pode ser. Pô, esse bicho que tá aqui no mapa meio bosta, né? Não anda, não faz nada, só levanta o pé e desce. Muito lixo. Parece até eu na vida real mesmo. Por isso que o Renan batizou ele de quê? Tá, mano, tá certo. Igual eu na vida real, só fica parado, pensando na vida, sem fazer nada. Ah, eu fico bolado quando isso acontece, velho. Por que isso acontece? Eu queria saber. É porque tinha alguma coisa abaixo de você. Quando você plana antes de cair, né? É, se tiver a tantos metros de alguma superfície, ele abre, tipo como se fosse abrir o paraquedas automático. Pô, não tinha uma arma aqui? É isso mesmo? Rateou, parça. E tem arma de bom aí? Tem arma? Não, eu quero arma, mano. Preciso de arma. Aí, a arma aí. Eu tô com uma arma só, cara. Tem uma Eu tenho Mozambique Wing, ali. mano. Então, tô de Unlock e 7 Scout. Tá bom, tô de Wing, mano, pelo menos. Ingram e Moçambique. Eu Vou tô com uma guardar. Peacekeeper, cara. Tem arma ali, ó. Aonde? Tá de Peacekeeper? Flatline. Não, acabou. É uma R301. Ah, só porque eu ia falar que ia trocar. Quer me dar um relock? Eu te dou a Ah, eu queria Peacekeeper? te dar G7 Scout. Bonitão Cadê? você. Vambora. Vambora, Pô, você vambora lá, tava sem porque. arma? Vamos no mesmo lugar, vambora. Aí já não tem Ah, mais pensei que nada. ia tretar, pô. A treta tava Não. ali. Eu já tenho 18 tiros. Cauã tá com um. Ah, tá com Evo. Eu já vou lá. Aí, a herança do Orquiteiro é pequenininha na mão. Mas é maneira. É, os caras tava zoando pra caramba. Eu vi o maluco fazendo vídeo zoando pra caramba. Acho que tem que ser maior. Não dá pra ver se você separar. Pra olhar minha mão, vocês não vão ver direito. Então pequenininha que é. Sendo que a faca Pô, borboleta de é nada. grande. Pô, do nada, mano. Meu boneco dá umas puxadas pra esquerda, velho. Ah, tu viu a animação, Visa? Ele é maneirinha. Ó, a pecinha da Peacekeeper, então dá triple take aí. Ah, agora eu trocar pra skip, quer? Eu quero não, eu quero a Crawler, se Não, achar o pela Bruno não G7 vale. Scout, Não, a pelo minha Elote, Peacekeeper já pelo tá com a Elote. peça, cara. Por que tu não falou? É, você não perguntou? Não tem perto do Elote. Eu te dou a Elote. Quiser, eu te dou, me dá um lock, cadê tudo? Tá aqui. Já achei a Prowler, agora só preciso só de.
Rings nearby. 1 minute till close. Pega aí, minha esquimaça. Opa, de novo. Se tiver mais munição, aceita. Aqui, ó. Body shield here. Level 2. Body shield here. Aqui, ó. Eita, tem um body shield aí. Tem um body shield por aí, body shield. Aqui, Fagner. Aí sim. Não, azul já tem. Se você achar a pecinha... Ali, com a munição, cara. Meu Loki. Preciso de uma mochila boa, mano. Se alguém achar, tiver sobrando. Ah, eu larguei carregador estendido azul ali. De leve. De qual arma? Leve. Se você achar a pecinha lendária da 99 da Flotilha. Aqui, toma aqui, calma. Já tenta, tá suave, com 40. Watch your six. Not too far from ring. Got 10. Renan tá igual a tu, só sabe falar que tá com fome, pelo amor de Deus. E aí, cadê a Flatline agora? Eu falei o que ainda? Tu vai achar a PSC da Flatline. Cara, tô com 301. Eu falei! Tá 301? Toma aqui, mano. Tu vai usar em modo rádio, não tá bom, tá? Vai que eu precisei. Não vai precisar. Deixa eu ver uma parada aqui, calma aí. Deixa eu ver o modo teco-teco dela ser rápido. Não, é lento. A da Relock é mais rápida. Você quer Relock? Tem uma aqui, ó. Não, eu tô com ela aqui. Olha a diferença da Relock. Olha a diferença da Relock, o Cauã. Care package incoming. Let's get to the LZ. Já marquei o ali, tem outra aqui ainda. Eu tenho azul já. Eu preciso de mochila, mano. Azul, pelo menos. Eu tô sem mochila. Pô, ficar sem mochila. Tem com mochila branca. Tem mochila branca. Acho que eu achei. Tá aí, calma. A Vok Prowler, hein? Eu quero dar Prowler. É Prowler, opa. Vem. Pô, acho que nós todos deveríamos jogar de Prowler, mano. Na moral. Eu tô jogando de R99 e é outra arma que eu tava jogando quando a gente ganhou. R99. A R99 ainda é mais... A Prowler é mais estável do que a R99. Cadê? Vambora, vamos se adiantar. É, eu acho também. Pra gente passar lá naquele lugar lá, ó. Lá. Aquela direção lá. Com a munição aqui, atenção, é o seguinte, eu tô sem mira, assim, tá a bala sem mira na com a R99 é usada. Eu só tenho uma mira. Eu tava sem mira na R99, então, sem nada. Ah, não, tudo não. No puro. Que isso, cara, olha a pontinha dela e vai. Não consigo não, bicho. Não consegue não, né? Olha essa bolinha vermelha dela aí que fica na mira e vai, segue, segue o jogo. Segue o baile. Olha o cagão! Adeus! O bicho até abandonou a arma disso. E o quê? Até abandonou a arma, né? Qual? Agora só vai dar de pau. É. Larguei. É igual agir agora. Qualquer pau, né, agir? Só de pau, gente. Quando eu acho uma, ele pega. Eu tenho que dar. Cara, como é que não vem uma mochila decente, mano? Não é possível, mano. Eu acho que tem um amigo meu ali querendo falar comigo. Robozinho, Fagner. Biza, fala pra ele. Tá bom. Agora eu tô com mira nas duas armas, parça. Se vocês querem ficar falando em cima, vocês já não falam nada com vocês. Caraca. Bom, eu vou ter que jogar de Spitfire porque eu não achei a R99, então... Só quero só uma coisa só, tenho que pegar isso aqui. Que eu posso a precisar. A Spitfire é boa, cara. Hã? A Spitfire é boa, cara. Eu sei que a Spitfire aqui, é boa. Spitfire é boa, eu gosto dela. Alguém vai usar, não? Não, já tem. Okay. Não, a Spitfire é boa, mas o Rapid Fire dela é muito lento. Rapid Fire que você fala é... Ah, velocidade de tiro, cadência de tiro, na verdade, né? É muito lento, tipo, demora muito. Ah, mas tipo assim, se o cara te dá tiro e ele errar, e tem que carregar, você ainda tá aqui, ó. É, isso é, mas aqui ninguém erra tiro. É verdade. Já é 99? Tem gente que erra assim. Às vezes não, é verdade. Quer dizer, às vezes não.
A gente quer largar o rajadão, consegue controlar a mira. Ah, tudo aí, tudo. A gente tá fazendo o mesmo caminho da outra hora, só faltou ir ali, ó. Mas vou te falar, se tu acertar praticamente todos os tiros que eu vou. Já vi. No mesmo lugar, de novo. Deixa aí, a gente vai passar nas costas dele já. Calma, calma. Acho que eles já me viram. Te viram não. Escutou? Quase que a marcação dele veio aqui. Tomou dois. Tomou 40 de dano. Tem que puxar na minha frente, que aí eu tenho que você rush e eu dou só dano. A vida rushou. Tô de cima, de olho. Tem minha granada, mano. Tá mal. Tá, colete. Tem mais um, calma. Tem dois aí. Calma, tá sozinho com dois, velho. Dá a volta, colete dá azul, volta. Tomou muito, tá na vida. Tá rilando. Me miraram. Tá aqui, Ralfadona, 56 de dano. Tá dentro do bagulho. Boa! Caraca, dei dano todo mundo. Eu dei dano também pra caramba, só que o Tênis sofreu por isso. Cara, dei tanto dano que eu já fui pro roxo. Resta aí, por favor. Né? Tá todo mundo no chão, então. Isso! Se não quiser, não resta não. A Renan gastando. Cara, que eu dei tanto dano. Olha meu colete. Tava branco. Não, opa, isso aqui é fiara. Cadê o cara que eu matei? Ah, tem um montão aí, pô. Era o Blood Round. Ele morreu aí, cara. Aqui, ó. É ele aqui? É. É ele aqui. Vai me dar. Faltou tudo. Preciso de normal. Que eu tô sem. Calma aí, aqui, ó. Eu tô com um bagulho aqui que eu nem preciso, velho. Caraca, a gente tá repetindo tudo o que aconteceu na outra, mano. Profecia. Tem mira ali, hein? Tem mira aqui que eu deixei. Eu já peguei. Então vambora. Qual mira? Olha lá, de novo lá, ó. Tem gente aqui embaixo. Tem gente aqui embaixo. Vou aqui pra cima. Carregado. Fica o colete, agora tá. Ih, o Biza ficou, hein? Não, eu tô aqui. Biza. Cadê, parou. Cadê? Tô indo. Ah, o fluxo, Biza. Todo mundo. Ô, oh, calma, esse colete roxo tava. Ah, não, é o Evo. É o Evo, cara. Eu dei tanto dano que eu já upei ele, cara. O roxo, ele tava branco. É? Cadê o cara que tava aqui? Mano, a Nelok, eu machuquei o Octane, mano. Só tá a Nelok. O colete roxo? Não, mas rapaziada, volta. Vamos pra safe. Vambora. Já percebeu isso? Eu jogo de colete Evo, consigo par, chegando quando eu pego ele vermelho, eu morro. Repara só, vou pegar ele vermelho e vou. Olha lá, bala cantando lá em cima lá, ó. Vamos fazer o quê? Pegar balão? Não, pegar o balão pra pegar melhor posicionamento, pô. Pegar o balão e tretar com eles? Não, pegar o balão e ir pra safe e pegar o melhor posicionamento. A safe a gente já tá, pô. Fazendo falou que não, tá bom. A gente vai se explanar, mano, quer pegar a perna. Não, meu patrão falou, tá falado. Mas é o quê? Pra ir atrás deles ou por aqui mesmo? Não, pra ir pegar o melhor lugar, pra ver o melhor lugar. O único mal que pra cá é maior campo aberto, né, cara? Não, entra ali, ó. Entra aqui na esquerda, aqui, ó. Ainda estamos na safe. Três esquadrões, mano. É na aquele moral, que tá lá. Aquele que tem ele deixando. Estão tretando, são eles. Vão. Pagano deixou miadão. E tu ainda demorou pra matar ele, cara. Não, deu a rajada nele. Conseguiu correr, pô. Era o que tem. Aí eu fui atrás dele. O Bloodhound pangou de costa pra mim. Eu já deitei ele. Aí voltei. Eu tô um pouco atrás. Calma. Ele tava na frente do bagulho, ele tava dentro. Não chega dando tiro, não. Espera chegar nós três juntos. Calma aí. Não chega dando tiro, não. Três esquadrões, cara, restante aí, ó. É, então, é por isso que eu tô falando. Tô pensando a gente que falta vai pegar um e vindo da safe, filho. Viu por que foi bom te ter dado a volta? Eles estão fora da safe, mano. Cadê eles? Ó, estão aqui na minha frente, ó, 41 fechar, segundos. Espera fechar. Três esquadrões, eles estão aqui pra baixo. Vamos ficar aqui atrás, que aí a gente fecha, o Visa joga a ult e eu vou ter que vir pra cima de qualquer jeito. Eles estão ali, ó. Calma, eles estão ali pra baixo. Ainda eles vão dar a volta, eles estão dando a volta.
Não tem como dar a volta não, é fora da safe. Tá. Ah sim, dá pra dar volta. Ah sim, tô te falando, eles estão dando a volta. Eu vi eles descendo ali. Então vamos voltar, né? Mas são três. Eles estão tretando entre eles, como é que ninguém morreu, velho? Ah, correram. Um morreu sim, um morreu. Ah lá, eu falei que estão dando a volta? Vê se o tiro não tá vindo desse lado aqui agora. Ó, tá. Não tá? Tá. Já tem. Opa. Ouço passos. Aqui. Ali. Tá aqui, aqui na nossa frente aqui. Ah lá, sobe, boneco. Ameaçou. Derrubei. Já foi. Tem gás aqui. Mataram, agora é coisa. Calma, vambora. Calma, tô me rilando. Ai, ai! Eu tenho o suficiente, valeu, Renan. Não vai dar tempo não, só ver só. Já voltei. Não, o quê? Calma, não vai dar pra você. Eu peguei uma granada, você pegou a granada. 31 um já. Só vai a hora de iniciar. Ah, tá ruim. O outro tá mal. Tá sem colete? Foi mais um. Boa. Só tem mais um ali atrás, hein? Lá atrás, vai abrir o portal. Vamos todo mundo no portal. Calma, Fagner. Me deitou aqui. Tá indo pra vocês. Boa, de novo, duas vezes seguidas. Viu como é que eu vim? Duas vezes seguidas. Viu como é que eu vi o dano que eu vim, dano. Caraca, o Dirigão agora tudo na cara dela, duas seguidas, gente. Quem disse que a gente não ia conseguir? Bloodhound se deu mal, mano. A Renlock derrubei ele, deixei essa mina mal também. Eu tomei dano, eu subi em cima do bagulho, o Renan, se rila. Aí quando eu olhei assim, ó, os dois olhando pra vocês e eu por cima deles. Aí a mulher correu, o caos que ficou, eu já, lá, o barulhei.